Olá pessoal, boa tarde. Passando aqui apenas para fazer um registro, né? Hoje o programa do prefeito na rádio pegou fogo. Eu acho que eles estão percebendo que vão perder a prefeitura, porque hoje se rebelaram de uma forma deselegante. E até o próprio prefeito de direito, aquele que venceu as eleições, né? O que assina, estava na rádio hoje fazendo barulho. Já pensou, minha gente? Seria cômico se não fosse trágico, Manuel, porque assim, ninguém nem lembra da tua existência. Não é você que manda, não é você que faz, você só obedece e assina. Então não tem nem o que falar, não tem nem o que reclamar, porque quando a gente bate, eu digo a gente da oposição, a gente bate na gestão, a gente nem lembra de você. Porque a gente sabe que quem manda é o outro, não é você. Então, eu sendo você, ficaria de fora. Essa discussão é discussão de gente grande. Você tá levando paulada à toa. Porque pode acreditar, ninguém sabe nem que você tá pro João Câmara, pra você ter ideia.